Amigo ligado aqui na Placar TV, o Palmeiras fez um chamado jogo em ritmo de treino, né, contra a equipe do Cerro Porteño no Paraguai. Venceu por 3 a 0, praticamente se qualifica à próxima fase da Libertadores, até porque com 9 pontos conquistados em 4 jogos, tem agora 2 partidas por fazer em casa, para somar 2 pontos, digamos assim, né, em que lhe garantiriam matematicamente na próxima fase dessa competição. O Palmeiras, que fez um primeiro tempo, digamos assim, um pouquinho mais morno, também muito beneficiado pela expulsão do Baez, lateral esquerdo da equipe do Cerro Porteño. O gol de abertura do placar do Palmeiras num contra-ataque em que o Rony dá um belo passe para o Arthur. No segundo tempo, o Palmeiras de novo, com um ritmo um pouquinho mais tranquilo, conseguiu também numa boa triangulação a jogada de novo com o Arthur para fazer o segundo gol. E o terceiro gol no belíssimo lançamento do Luan para o Rony, que foi um dos melhores em campo, liga-se de passagem, fazer o terceiro dele, tirar a zica, não marcava gols há muito tempo. E assim o Palmeiras fecha mais um compromisso, o último compromisso fora de casa nesta primeira fase da Libertadores, provando que em quartas-feiras, nessas competições de Copa, o Palmeiras tem se dedicado muito melhor do que no Campeonato Brasileiro, que faz uma competição segura, é o segundo colocado atrás do Botafogo, mas o Abel definiu bem o planejamento. Neste primeiro semestre, atacar as Copas com mais afinco, o elenco do Palmeiras é mais enxuto e, portanto, dá para se utilizar de torneios de mais intensidade para buscar a melhor performance desses atletas e por isso que o Palmeiras continua sempre muito favorito nesse tipo de competição.